Tem um sombreado que ele é geral, e daí eu não vou representar muita textura nele. E aqui é o sombreado mais de esboço, então ele pode ser achurado. Dourado é como a gente tem nos lápis na primeira aula, né? Isso. Qual a definição de achurado? Achura são linhas, tracejado, é quando a gente faz um negócio mais ou menos assim, ó. E não uma massa cinzenta homogênea assim, que a gente vai passando várias vezes por cima até ficar uma coisa homogênea sem que dê para perceber muito de que lado foi riscado. O achurado ele pode ser mais assim, um risquinho. E importa para que lado tu vai vestir? É legal tentar fazer, por exemplo, se eu tenho algo cilíndrico, que é minhas achuras percorram a superfície do cilindro nesse sentido arredondado. Tá, mas no caso da pele. No caso da pedra, que ela tem uma forma toda doidona, eu vou pegar sempre do mais escuro, fazendo linhas para fora. Então, se eu tenho uma parte aqui que aqui é claro e aqui é escuro, eu vou fazer do escuro para o claro, fazendo zigue-zague. É bem legal de fazer, porque adianta o trabalho bastante. Que esses cruzamentos de linha vão. E aqui tudo é área escura, bem delimitada. Por isso que eu marquei com as linhas e eu posso vir aqui fazendo o escuro. E o legal do achurado é que ele vai ajudar da textura também. Ela não vai ficar Tá. lisinha, ela já vai ficar meio. Clara, tu falou que mora no Pantanal, é isso? Ah, eu vou aí jogar um crânio na tua. Sabe a saída da USP do Pantanal? Tem um condomínio na frente. A Sabia? saída da UFSC do Pantanal, ali na Edu Vieira? Isso, tem. Ela, tu sai e já tem um condomínio que é assim, de encontro com essa saída. Vai receber um delivery de crânio. Depois tu manda essa gravação do teu sombreado também. Eu fiz alguma gravação na outra aula? Acho que na última não. Ah, tá. E na primeira daí eu mandei o link, né? Uhum. Tá, vocês sempre me lembrem, porque eu tenho uma memória bem ruim, assim.
Leandro, eu começo fazendo um sombreado com esse lápis HB em toda a semente? Porque eu ainda estava olhando para a semente só. Ah, não precisa fazer em camadas, né? Porque quando a gente faz o 2H ou HB em tudo, ou H em tudo, é para fazer em camadas. Como é o esboço, tu pode fazer também, que nem eu tô fazendo, achurado, assim. Como ela é bem escura, tu pode pegar já um 2, até um 4B, se tua mão for muito pesada. Vou tentar. É que eu já estava querendo fazer em camadas, eu sou uma pessoa um pouco ansiosa. É que é legal que depois que faz o estudo sem ser em camadas mais rápido, aí quando faz em camadas sai bem igualzinho. Assim seja. Aí só marca as áreas mais escuras. É, bem-vindo da escura para clara, num zigue-zague assim, é, meio como se fosse um líquen crescendo numa pedra, assim, da parte escura para a parte clara. Tentarei. Mas pode ser então que numa hora vocês fiquem para um lado e numa hora para o outro, né? Pode. A Ashura, ela é muito. Ela tem um aspecto como uma assinatura. Então, é, assim como é muito difícil falsificar a assinatura de alguém, é muito difícil copiar exatamente o mesmo estilo de Ashura de alguém. A gente vê muitas pessoas achurando, tenta fazer igual, mas no fim das contas a gente acaba adquirindo uma achura própria. Tem algumas regras, é, que a gente tem que seguir quando é um desenho feito em nanquim, por exemplo, com achuras. No lápis é algo um pouco mais livre. Mas é bem interessante entender que eu estou fazendo a achura de um jeito aqui, com um movimento de mão, que provavelmente o teu vai ser diferente. Só que tentar fazer com que o resultado seja ter uma textura e ter os tons de cinza corretos. Eu tô percebendo cada vez mais que a Shura é meio como aquarela, assim, algo que parece fácil olhando fazer e na verdade é bem. Ela fica bonita mesmo, demora muito tempo, assim, treinando, treinando. Juliana, tu quer fazer aquarela, né? Eu faço já. Ah, tá. Mas quero continuar fazendo, sim. Que resposta. Aquarela. Aquarela a gente sempre comenta aqui no curso aquarela, a gente nunca aprende. A gente Todo mundo diz, ah, você não é iniciante. Eu disse, sou, sim. aprende para sempre, né? Aquilo lá é infinito.
um negócio de louco. Não que a gente não possa ter uma proficiência, assim, mas a gente sempre sabe que tá faltando alguma coisa, e fica a vida toda. Eu acho uma técnica muito difícil. No permanente, daí a pessoa escolhe a técnica que ela quer, vamos dizer, e aprimorar e aprofundar, ou tipo, dá para ficar variando assim, não dá pra... Dá para fazer o que quiser, inclusive de temas, assim. Varia bastante. Tem gente que faz até, sei lá, retrato do cunhado da prima. Aí a gente dá um jeito. Daí quer fazer gouache, quer fazer acrílico, vai variando. E é bem legal que o pessoal, às vezes, ah, eu quero ir fazer tal coisa. E daí começa a ver os outros fazendo outra coisa e percebe que, na verdade, o que queria não era bem aquilo. É, desde que eu peguei a aquarela pela primeira vez, eu disse que eu queria pintar gato. Aí eu bati um pouco com a cabeça na parede até que eu consegui fazer uma coisa aceitável, mas eu sinto que ainda me falta um pouco da questão da anatomia. Para poder desenhar direito, sabe? Pintar até não é um problema tão grande. Mas o desenho é assim. Eu acho que muitas vezes quando é uma coisa assim, gato, alguma coisa assim, a gente acaba ficando muito dependente da foto, então tem que fazer muito fiel à foto, até o dia que começa a conseguir manipular um pouco essa foto por um traço próprio. E às vezes a gente não tem uma foto que está muito boa, assim. Sim. Eu contratei uma amiga para fazer o retrato do meu gato. Sim. Sério? E é bem massa, porque ela faz um estilo bem próprio, assim, não é uma coisa hiperrealista, assim. É bem engraçado. Eu sempre briguei comigo mesma, né, com essa questão da aquarela, porque eu tenho claramente um estilo bem mais realista, mas eu queria porque queria pintar mais solto, mais fluido, com mais interpretação, e não funciona. Aí eu parei de brigar e pensei, bom, vou me dedicar ao que eu gosto de fazer, o que eu consigo fazer, na verdade, não é? Sabe uma Aí deu. coisa que ajuda é depois que tu tiver proficiente em aquarela realista é te impor tempo. Porque chega um Pode momento que ser. tu bota um relógio ali, ó, eu tenho 1 hora para resolver uma planta do começo ao fim. A gente fazia esse exercício aqui, todo mundo começou a ficar bom em coisa mais impressionista, assim, mas porque tu tem um tempo, tu não tem como ficar enrolando. E daí tu começa a ter síntese no traço, né? O movimento da mão já tem que dar um traço e pronto, não pode ficar lá lambendo papel, lambendo papel, lambendo. Então, eu faço, claro, eu faço uma base, mas aí o restante eu faço com o pincel 00. Aí demora uma vida, né? Sim, mas fica Não, lindo. não demora uma vida, vai rápido assim, umas 5, 6 horas eu consigo fazer bem. Mas... E já fez aula de modelo vivo? Não. Isso também é muito bom. Eu não sabia o poder que isso tinha, mas a aula de modelo é muito bom, justamente porque o modelo fica lá por pouco tempo, ele não vai. A gente não tem como mumificar o cara e deixar ele lá preso. E o grau de exigência do olho humano para figura humana é muito alto. Então, tu cria uma síntese daquilo que vê. Gente, me perdi no tempo. Eu tenho uma reunião agora, vou precisar Uau, sair. 4h30. Tá bom? Eu vou tentar fazer o sombreado, mas eu acho até que não tá ficando muito bom. Enfim, eu tento fazer. E aí, semana que vem a gente conversa. Beleza. Tchau, tchau. Um abraço. Obrigada Reunião. pela aula. Obrigado também. Tchau, tchau. Tu entendeu a pedra? Como é que é? Deu para entender a pedra? Deu. Mas não parece mais fácil. Mas entendi. Estou tentando fazer, mas também é complicado. E assim, eu tô olhando para a fotografia o tempo todo, né? Porque eu não posso olhar para a pedra. E a fotografia está atrás de mim, então toda hora eu estou fazendo assim, o que não é muito aconselhável.
Mas daí é, o que eu estou tentando buscar aqui são os tons. Vocês conseguem ver o cursor do mouse? Não. Ah, tá. Então aqui assim, tipo, é mais escuro, né? Então vai ser esse mesmo processo dessa parte aqui, só que daí colocando várias vezes ou apertando mais a ponta do lápis. Tudo isso que foi feito aqui, fora o contorno, que foi 5B, eu usei 2B. Então ainda dá para brincar para fazer, porque eu vejo que aqui tem um buraco mais fundo, mais escuro, aqui assim tem umas coisas mais escuras. Dá para eu vir depois com 4B acentuando isso. Eu estou pensando, toda vez que eu estou riscando essas partes cinza médio aqui, que é tudo texturizado, eu estou pensando em cobrir tudo, assim, porque justamente, pelo menos na foto, aqui assim, ó, tem um brilho muito intenso. Para eu ter a sensação de brilho intenso, eu preciso que o resto tenha pelo menos um tom de cinza. Por isso eu não vou deixar em branco quase nada aqui. Aqui, assim, mais ou menos tem uma coisa brilhante, assim, mas o resto não. Eu vou até, acho que bater uma foto disso e botar do lado da foto que tu me mandou, acho que fica mais fácil de entender.